O velho estava fraco e doente. Seu corpo não duraria muito mais tempo. Fiz ele se levantar e caminhar até a janela. Ele olhou para fora e viu que ali havia quatro caçadores reunidos do lado de fora da cabana. Os caçadores carregavam armas longas e tremiam de frio. Um deles subiu e bateu na porta. "O de casa", ele gritou. "Estamos perdidos e precisamos de um lugar para ficar à noite." Afastei o velho da janela e o fiz trancar a porta. "Temos um pouco de dinheiro que podemos dar a você", gritou o caçador. "Só precisamos de um lugar quente para passar a noite e um pouco de comida. Se você puder nos ajudar, estamos morrendo de frio aqui fora." Eu fiz o velho jogar um tronco no fogo. "Você não precisa ter medo de nós", disse o caçador. "Vamos deixar nossas armas do lado de fora. Não queremos fazer mal a você." Fiz o velho pegar seu rifle e apontá-lo através de uma fenda na porta da cabana. Então, eu ri muito quando eu o fiz apertar o gatilho. Houve um estrondo alto e um dos caçadores caiu nas folhagens. Ele nem soube o que o atingiu. Os outros foram pegos desprevenidos. Eles arrastaram o corpo do amigo e se esconderam atrás das árvores. Tiros explodiram, rasgando a porta de madeira e quebrando algumas das janelas. Soltei a mente do velho e ele caiu no chão. Voei pela chaminé e subi no telhado da cabana. Os tiros pararam e os caçadores recuaram, mas com certeza eles voltariam. Voei alto acima das copas das árvores e os segui. Assim que eles pararam, eu caí e me fixei em um dos galhos de uma árvore alta. Os caçadores estavam abaixo de mim, montando acampamento e acendendo uma fogueira. Agora só havia três deles, um gordo, um magro e um barbudo. O morto jazia perto, porém eu não tinha nenhuma utilidade para ele. O barbudo cortou a madeira com um machado. Ele parecia saudável e forte. O magrelo estava lutando para acender o fogo, enquanto o gordo apenas ficava lá e observava. Ouvi enquanto o gordo falava com os outros. Ele lhes disse que acampariam ali durante a noite e pela manhã atacariam a cabana e matariam o velho. Eu sentei nos galhos da árvore e esperei a noite chegar. Quando já estava escuro, os homens se aconchegaram ao redor da fogueira ardente e tentaram dormir um pouco. Esperei até que eles estivessem quietos e então caí silenciosamente nas folhagens. Eu rastejei em direção ao homem gordo que estava envolto em seu casaco de pele. Lentamente, estendi a mão e segurei a mente dele. Eu o fiz levantar e caminhar até onde o homem morto estava deitado. Fiz ele ajoelhar ao lado do cadáver e tirar sua faca de caça. Então o fiz atravessar o pescoço do seu amigo morto. Quando ele terminou, o fiz sujar o rosto com sangue, pegar a cabeça e carregá-la de volta ao fogo. Soltei a mente do homem gordo e foi aí que o deixei.
parado em frente ao fogo, manchado de sangue e segurando a cabeça do seu próprio amigo. Quando ele olhou para baixo e viu o que segurava, ele gritou e acordou os outros. Eles se levantaram e olharam horrorizados para a cabeça que o homem estava segurando. Eu assisti tudo lá de cima das árvores, em segurança. Ouvi gritos e mais gritos. Quando o magro e o barbudo pegaram suas armas e explodiram o gordo, até que ele jazia em uma pilha de meleca sangrenta nas folhagens. Agora só restavam dois. Sentaram-se junto ao fogo e esperaram. Eu assisti e esperei também. Eles estavam aguardando o amanhecer chegar para atacar a cabana e matar o velho. O barbudo jogou mais lenha no fogo. Ele estava com muito medo de dormir. O magro era mais fraco. Ele se deitou e fechou os olhos. Eu me arrisquei. Me aproximei do magrelo e entrei em sua mente. Eu o fiz tirar sua faca de caça e levantar lentamente. O barbudo olhou para nós, imaginando o que estava acontecendo. Eu fiz ele pular através das chamas e atacar o barbudo. O magrelo era fraco e o barbudo era forte demais para ele. Eu sabia que ele perderia a luta. Libertei sua mente e voei para as árvores para assistir em uma distância segura. Houve uma luta feroz, mas no final, o barbudo prevaleceu. Mergulhou a faca de caça no peito do seu amigo e deixou o magrelo sangrando nas folhagens. Voei de volta para a cabana e deslizei pela chaminé. O velho ainda estava deitado no chão onde eu o deixei. O homem barbudo se aproximou da cabana cautelosamente. Por que você começou a atirar em nós? Ele perguntou. Não queríamos fazer mal a você. Precisávamos apenas de um lugar para ficar. O velho resistiu a mim. E por um momento eu perdi o controle. Um gemido fino escapou de seus lábios. Me ajude, ele implorou. Recuperei o controle de sua mente e, reunindo toda a força que ele ainda tinha em seus braços secos, eu fiz bater as alças das tesouras do jardim juntas. As lâminas estalaram, cortando sua cabeça. Ele caiu no chão com um baque. Meu poder sobre sua mente acabou, e eu voei para fora da cabana. O barbudo ficou tão chocado e atordoado que tudo o que pôde fazer foi encarar horrorizado aquela visão terrível. Aproveitei sua fraqueza momentânea, caí sobre seus ombros e alcancei seu cérebro para assumir o comando. Agora ele era meu. Depois que arrastamos os corpos para a cabana, nos banqueteamos com os restos até que eu estivesse saciado. Fiz o homem barbudo jogar outro tronco no fogo e nos sentamos na cadeira de balanço. Juntos, nós balançávamos para frente e para trás, aproveitando o calor das chamas rugindo. O homem barbudo era forte e saudável. Seu corpo duraria muito tempo. Boa noite. Thank you.
Olá, me chamo João. A história que irei contar aqui é passada de gerações em gerações dentro da minha família. Eu moro no Acre, e a história que irei contar não aconteceu comigo, mas sim com o meu avô e o amigo dele. O ano era 1970. Meu avô estava com seus 28 anos. Naquela época, a minha família de mãe eram seringueiros, uma atividade econômica que era bastante importante naquela época, desde a Segunda Guerra Mundial, e eles moravam no Seringal São João, perto do município de Sena Madureira, às margens do rio Iaco. Como era de costume naquela época, os seringueiros caçavam durante o dia e cortavam a seringa à noite. Ou cortavam a seringa durante o dia e à noite eles saíam para caçar, fazendo esperas para garantir o sustento do dia seguinte. O nome do amigo do meu avô era Raimundo Silva. E em um certo dia, o seu Raimundo trabalhou o dia inteiro com os afazeres de sua propriedade. Cortou as seringas e cuidou das criações. E à noite, chamou o meu avô João para caçar. Os dois foram por volta das 7 horas da noite. Meu avô nos conta que aquela noite estava estranha. A lua estava cheia, muito bonita, e tudo clareava. Mas não tinha caça. Estava toda uma quietude no mato, como nunca vista antes naquelas bandas. Eles eram acostumados a caçar naquelas bandas e naquelas matas. Conheciam bem o local, quando algo não estava certo. De repente, meu avô disse ao seu Raimundo: "Compadre, vou montar a espera nessa árvore. Você pode montar ali daquele lado. Assim sabemos onde cada um está." A trilha que eles estavam era muito comum passar porcos e veados. Meu avô conta que a distância que eles estavam um do outro era de aproximadamente uns 50 metros. O tempo passou, e meu avô conta que quando foi por volta de 11 horas da noite, ele já estava pensando em retornar para casa, pois aquela caça estava sendo muito ruim. E de repente, ele escutou 2 tiros. Vindo da direção onde o Raimundo estava. Meu avô conta que pensou que o seu companheiro havia dado alguma sorte. Mas não demorou muito. Meu avô viu o Raimundo vindo correndo em direção a ele. Estava correndo no meio do mato. Parecia estar muito assustado e com uma cara sombria. E disse em voz alta para o meu avô: "Desce daí, João, corre!" Meu avô, como conhecia bem o seu amigo, que era um homem respeitável, um homem sério que não era de brincadeiras, acreditou no mesmo instante e logo se jogou da árvore e, com sua espingarda em mãos, correu junto com o Raimundo. O local onde eles estavam, até a casa do Raimundo, era cerca de 4 quilômetros dentro da mata. Quando já tinham corrido uns 2 quilômetros, pararam para descansar.
Meu avô perguntou o que tinha acontecido. E foi nesse momento que o Raimundo contou tudo, com uma cara muito séria e assustada. Compadre, você sabe que eu não sou um homem de mentiras e conversas fiadas. Depois das 10h30, eu vi o mato se mexer. A lua clareava ao longe. Então eu pensei, deve ser uma anta, tá amassando muito o mato. Eu vi um lombo preto de costas no mato. Eu mirei e atirei. Compadre, mas não era uma anta. Era um bicho horrendo que eu nunca tinha visto na minha vida. Ele pulou de onde estava e estava urrando de dor. Foi quando eu vi um bicho peludo preto. Era muito feio aquela coisa. Era mais alto que nós dois. Devia ter uns 2 metros de altura. De repente, aquilo começou a farejar o ar. E neste mesmo momento, eu tampei a minha respiração e coloquei um pedaço da minha camisa no cano da espingarda. Eu pensei, se essa coisa farejar o cheiro de pólvora, ela me acha. Foi quando tomei coragem e meti outro balaço naquela coisa. Aquilo saiu correndo em uma velocidade incrível dentro da mata. E nesse momento, eu pulei da árvore e fui ao seu encontro. Meu avô, escutando aquela história, pediu ao Raimundo que rapidamente continuassem o caminho e fossem para casa. Não queria de jeito nenhum continuar ali no meio daquela mata. Eles voltaram para casa bem cautelosos pelo caminho. E mais ou menos 1,5 quilômetro antes de chegarem em casa, escutaram alguns rosnados ao longe. Só podia ser aquela criatura. Começaram a correr em passos largos. Aquela coisa poderia estar vindo ao encontro deles. Quando chegaram na casa, o Raimundo tinha daquelas casas feitas de paxiúba e telhados de palha. A paxiúba é uma madeira encontrada em matas e tem uma certa resistência. Porém, ela deixa a casa cheia de frestas. Os dois entraram ali e ficaram o resto da noite acordados e olhando por todas as frestas da casa. De vez em quando, escutavam os rosnados ao longe. Mas graças a Deus, aquela coisa não se aproximou da propriedade do Raimundo. Após aquela noite, meu avô nunca mais quis saber de caçadas. E só trabalhou no seringal durante o dia. E mesmo assim com muito medo. Apesar dos anos terem se passado, aquelas lembranças não saem da cabeça do meu avô. E ele deu graças a Deus quando conseguiu sua aposentadoria e pôde largar aquela vida de seringueiro. Meu avô hoje mora na cidade e tem certeza absoluta de que aquela coisa ainda está naquelas matas. Boa noite.
Olá, me chamo João Pedro e vou contar a vocês uma história que aconteceu com o meu tio há quase 20 anos atrás. Essa história aconteceu no interior de Minas, em um povoado chamado Bom Será. Lá, meu tio era um dos melhores caçadores e sempre andava com um 38 na cintura. E em mais um dia normal da sua rotina, ele decidiu ir caçar à noite. Saindo sozinho, como era acostumado, ainda na porta do casebre onde morava nossa família, ele sentiu um mau pressentimento, mas ignorou e saiu por volta das 8 horas da noite. Entrou em uma mata que ele já conhecia muito bem. Depois de chegar ao local onde ele tinha um poleiro, local onde o caçador guarda sua caça, ele se posicionou sorrateiramente para surpreender sua caça. O tempo passou e nada aconteceu. Um silêncio tomou conta da mata. O ar estava parado e os bichos desapareceram. Era como se ele tivesse sozinho no meio daquela mata inteira. Não tivesse nem mesmo um mosquito. De repente, começou a ventar muito forte e as árvores balançavam com muita força, que pareciam que iriam arrancar com a raiz e tudo. E foi nesse momento que ele sentiu uma presença na mata, como se tivesse alguém ali do seu lado. Ele se virou para tentar encontrar o que quer que fosse aquilo, tentando descobrir o que era aquele sentimento ruim. Foi então que ele percebeu que a mata parecia ter se fechado. O silêncio tomou conta novamente. E ali já não se parecia mais com o lugar em que ele estava. Meu tio estava perdido e então decidiu que deveria subir em uma gameleira, uma árvore muito grande, para conseguir localizar o casebre, pois ele já não reconhecia mais aquele local. Quando ele subiu, viu que não tinha nada familiar. Somente árvores e a escuridão da noite. Até que, de repente, ele começou a ouvir passos debaixo da árvore e também algumas risadinhas, que parecia estar do seu lado. Parecia estar debochando do medo que ele estava sentindo ali. Começou a ventar forte novamente. Foi então que meu tio se lembrou que estava exatamente no local em que uma criança foi abandonada há muitos anos atrás. Algo maligno assombrava aquelas matas. Meu tio sempre ignorou os avisos de familiares para não caçar à noite ali. E estava acontecendo o inevitável. Aquilo era perigoso. Era um demônio brincalhão. Meu tio sentia uma respiração pesada, vinda de todos os lados. E ele se lembrou do que seu avô sempre lhe falava, que o cristianismo iria afastar todo o mal, mas não por muito tempo. Meu tio começou a rezar o credo,
e sentiu que aquela presença maligna estava se distanciando aos poucos. Depois de perceber que aquilo tinha ido embora, ele olhou para os lados, procurando algum socorro, até que finalmente conseguiu ver o casebre e desceu da árvore. Ele voltou para casa correndo, e quando chegou até lá, todos perguntaram o porquê dele estar eufórico daquele jeito. Meu tio respirava com dificuldade e demorou algum tempo para conseguir revelar o que tinha acontecido dentro da mata. Ele contou toda a história e todos ficaram impressionados. Desde então, meu tio não sai mais sozinho à noite para caçar, somente se estiver com alguma companhia. E além da arma, ele sempre anda com um terço na mão. E essa foi algumas das histórias assustadoras que aconteceram naquele povoado. Temos mais algumas, e se quiser posso contar a vocês, pois a minha família é rodeada de casos como esse. Boa noite. Olá, meu nome é Jonathan, tenho 25 anos, moro na cidade de Peruíbe, no litoral de São Paulo. O que irei relatar aqui aconteceu no ano de 2015. Naquele ano, eu estava com os meus 19 anos e já estava casado. Minha esposa se chama Camila e nós morávamos em uma pequena casa que ficava dentro de uma mata da cidade em que morávamos. Ficava a alguns quilômetros do centro da cidade. Perto da gente, morava com a família dela, uma grande amiga nossa chamada Andréia. A Andréia é nossa amiga desde os tempos de escola, e ela sempre foi como uma irmã para mim, desde que minha mãe faleceu. Em uma certa manhã, eu e a Camila estávamos tomando café e assistindo um programa na TV, até que a Andréia apareceu para nos fazer uma visita. Ela tomou o café com a gente e começamos a bater um papo. Ela disse que iria ter um churrasco no bar de um amigo dela para assistir o final do Campeonato Paulista entre Santos e Palmeiras. Eu não me senti muito interessado, pois eu sou corintiano e não curto assistir jogos de outros times, ainda mais de times rivais. Porém, a Camila é santista e implorou para que nós fôssemos até lá. Eu não tive escolha e acabei topando. Nós três saímos pela tarde e fomos para o bar. Tinha muitos amigos nossos lá.
O churrasco foi muito bom. Comemos uma carne e bebemos cerveja. Depois do jogo, passamos algumas horas no bar, continuando a beber e a conversar, até que foi escurecendo. Eu e a Camila decidimos voltar para casa. Nos despedimos dos nossos amigos e começamos o retorno. A Andrea resolveu ficar no bar mais um pouco e ir para a casa dela mais tarde. A Andrea, apesar de ser mulher, era muito valente e sempre andava sozinha por aí, sem se intimidar com nada. Mas depois do que aconteceu naquela noite, ela nunca mais foi tão valente assim. Quando eu e a Camila chegamos em casa, por volta das 8 horas da noite, nós tomamos banho e jantamos. Ficamos assistindo TV e logo em seguida fomos dormir no nosso quarto. Ficamos conversando um pouco e logo depois pegamos no sono. Quando foi por volta de umas 3 horas da manhã, eu acordo com um barulho vindo da porta da cozinha. Alguém estava batendo na porta e gritando o meu nome, implorando para que eu abrisse a porta rapidamente. Logo eu percebi que era a Andrea, que me chamava, e rapidamente eu me levantei da cama e fui até a cozinha. A Andrea batia na porta sem parar e pedia desesperadamente para que eu abrisse. Rapidamente eu peguei a chave e destranquei a porta para a Andrea. Logo depois que ela entrou, ela tomou a chave da minha mão e trancou a porta novamente. Ela estava tremendo e com os olhos arregalados. A Camila, naquele momento, se levantou da cama e foi até a cozinha ver o que estava acontecendo. A Andrea estava tremendo e com os olhos arregalados, e começou a falar: "Vocês não vão acreditar. Eu estou sendo perseguida por um monstro." A Camila começou a dar risada e disse: "Para de brincadeira, amiga. Monstros não existem." Mas a Andrea insistiu: "Eu não estou de brincadeira. Eu estava voltando para minha casa, pela estrada, até que eu escutei um barulho atrás de mim. E quando eu olhei para trás, tinha uma criatura muito branca e a boca estava jorrando sangue. Parecia ser uma pessoa, mas não era. Eu comecei a correr e ele veio atrás de mim. Mas por sorte eu consegui escapar. Mas aquilo ainda está por perto." A Camila não parava de rir. Mas vendo a sinceridade no olhar da Andrea, dava para perceber que ela não estava brincando. A Camila disse que ia lá fora para ver o que era. Mas a Andrea segurou o braço dela e disse para ela não ir. A Camila disse: "Deve ser só um doido querendo nos assustar. Vou lá ver o que é." Mas antes que a Camila pudesse tocar na maçaneta, alguma coisa se chocou contra a porta e fez a casa inteira tremer. A Camila se afastou da porta e nós três fomos para o canto da cozinha. E a Andrea disse: "Meu Deus, só pode ser aquela coisa."
Eu perguntei: quem está aí? Mas ninguém respondeu. A Camila perguntou novamente. E começamos a escutar uma respiração muito ofegante vindo de trás da porta. Nós três estávamos muito apavorados. Aquela coisa começou a tentar derrubar a porta, batendo nela com muita força. A Andreia pegou uma faca que estava em cima da pia. Mesmo estando com muito medo, eu e a Camila optamos por ajudá-la a enfrentar aquela coisa, caso conseguisse entrar. Eu peguei outra faca e a Camila pegou uma vassoura. Aquela criatura estava batendo na porta sem parar e com muita força. A qualquer momento a porta iria cair. Nós seguramos firme nossas facas e de repente a porta caiu. Quando olhamos para aquela coisa, meu coração disparou. Eu nunca vi algo tão demoníaco em toda a minha vida. Se tratava de um homem muito pálido, com uma aparência tenebrosa. Seus olhos eram vermelhos, suas unhas eram enormes e seus dentes eram presas. E da sua boca jorrava sangue. A Camila começou a gritar. E a Andreia avançou contra aquele monstro e tentou dar uma facada nele. Mas ele se desviou da facada e deu um tapa no rosto da Andreia, que a fez cair no chão. Eu e a Camila fomos para cima daquele demônio. A Camila tentou dar uma vassourada, mas ele segurou a vassoura e a tomou de sua mão. A Camila tentou recuperá-la, mas ele a empurrou para longe. E logo em seguida, aquele monstro me pegou pelo pescoço e começou a me enforcar. Aquilo tinha uma força sobre-humana. Me ergueu para o alto e me lançou contra o chão. Naquele momento, eu pensei que seria o nosso fim. Mas alguns segundos depois, a Andreia se levantou do chão, pegou a faca e a enfiou inteira no peito daquela criatura. Aquele monstro soltou um grito tão alto que eu pensei que ficaríamos surdos. A Andreia começou a dar outras facadas naquela coisa. Aquela coisa caiu no chão. Todos nós começamos a bater naquilo, a dar chutes e pontapés. Aquele monstro sangrava e gritava sem parar, mas não morria. Foi então que ele se levantou e saiu correndo para fora da casa. Nós três, dominados pela emoção, corremos atrás dele. Mas ele se embreou no meio do mato e desapareceu. Logo depois, a Andreia disse para irmos para a casa dela, pois aquele monstro poderia voltar. E a porta da cozinha estava abaixo. Todos nós fomos para lá. Ficamos por lá até o dia amanhecer. Quando amanheceu, voltamos para casa e arrumamos tudo. Conseguimos colocar a porta de volta no lugar. Mas alguns dias depois,
coloquei uma porta nova e muito mais resistente na cozinha. E eu comprei uma arma, pois se aquele monstro voltasse, eu teria que estar muito mais bem preparado. Isso foi há 6 anos atrás. Hoje, tanto eu quanto a Andreia e a Camila moramos no centro de Periúbe. E até hoje, nós ficamos matutando o que era aquele ser diabólico. Mas isso, acho que é uma coisa que nunca iremos descobrir. Boa noite.